Olha aqui. Ó, olha o barulho, ó. Tá vendo? Fiz uma porção, só pra mim e pra minha esposa, pra Berna, aqui na cozinha do João Mil e da Berna. Tá vendo? Ó, ó, ó. Tá. Ele não era nem pra pururu, cara. Ele só pururucou por causa do conhaque. Olha aqui a preciosidade, ó. Olha a saúde aqui, ó. Aço cirúrgico tá pegando fogo. Deixa ali, tá na temperatura grau mesmo. Ó lá. Ó lá. Ó lá. Ainda ficou, parece que ficou um nenê lá. Vamos lá, vamos pegar esse nenê. Opa, olha aqui. Ó, olha aí. Pra você, pra mim, pra todos. Saúde! Então, ó, vou, ó, olha o barulho, ó. Olha só. Ó. Um espetáculo. Uma cúrcuma. Cadê uma cúrcuma? Aqui, a cúrcuma, não falei que ia ficar preta, mas por dentro ela fica crocante. Ó. Essa unha é de violeiro, não esquenta não. Ó. Nossa. Eu não sei o que é melhor. Se é a cúrcuma, que tem curcumina, que é o sexto antibiótico, se é o torreiro. Lembrem que você é 70% do teu cérebro de gordura. Então você precisa de uma gordura boa. A gordura de... Olha outra cúrcuma. Aqui, ó. Que bonitinha. Entendeu? Um abraço. Desejo que vocês encontrem um porco caipira. E saboreia. Que é saudável. Faz bem. Porque você cuidando da tua saúde agora, você não terá que cuidar. Ter tempo para cuidar da tua doença. Ou pagar para alguém cuidar de você. Custa caro realmente. Cuidar da saúde, mas vale a pena. Cara, entre aspas, né? Porco, gordura, tal, tal, legumes. Você é o que a sua comida comeu. Lembre-se disso.